Fala, meus amigos, muito bom dia, que Deus ilumine a sua vida e a sua família. Olha, é um dia de muitas informações do Vitória, então que você fique ligadinho no vídeo para você não perder nada. Inclusive tem uma entrevista do Rodrigo Andrade dizendo que ainda quer jogar muitos jogos pelo Vitória. É sinal aí que ele tem vontade de permanecer no Vitória para 2024. Ele que só tem contrato com o clube até o final desta temporada. Então, tem uma entrevistinha, ele fala de outros assuntos também, ele fala de acesso, inclusive. Você vai se surpreender com a fala do Rodrigo Andrade, tá? Mas tem notícias do treinamento de ontem, tem notícias boas. Então, vamos tratar tudo aí nesse vídeo. Tem um monte de reclamação também, hein? De torcedores no Barradão. E eu vou te contar tudo. Se você puder deixar o like, que é o joinha, te agradeço muito. E se você está chegando agora, basta você clicar nesse botão aqui embaixo do vídeo chamado inscrever-se. Você estará ajudando o nosso canal a crescer, meu amigo. Você estará ajudando aí um torcedor do Vitória igualmente a você, tá certo? Então vamos falar do treinamento. Titulares ainda cumprem protocolos de pós-jogo. É, meus amigos, fizeram academia. E no final da tarde, aquela corridinha migué no campo do Barradão. Na verdade, no campo do CT, Manuel Pontes Tanajura. E é isso, os titulares fizeram isso, né? Hoje o treino é pela tarde e amanhã pela manhã. Amanhã, quinta, pela manhã, porque o Vitória viaja pela tarde para São Luís do Maranhão, tá certo? Camutanga não treinou, meu amigo. Foi liberado para casar. Eita, coisa boa, hein? Então foi liberado o Camutanga, mas não preocupa pro jogo não, tá? Vai jogar. Trindade treinou normalmente e Zeca já cumpre aí seu segundo dia de transição. Será que o Zeca vai viajar, rapaz? Acho muito cedo ainda, mas tudo é possível, né? Vamos aguardar. E os goleiros fizeram um trabalho específico com o Itamar Franco, que é o treinador, o preparador de goleiros do Vitória. Olha só, meus amigos, quero mandar um salve aqui para o Tabocas Futebol Clube, do meu amigo Piuí. Rapaz, gente boa, da melhor qualidade. Então, um abraço aí para a galera do Tabocas Futebol Clube. Olha só, rapaziada. Tá vendo esse bonezinho aqui? Do Esporte Clube Vitória? Comprei hoje lá na loja. Na verdade, isso aqui foi doação, né, de um de nossos inscritos. Ele me chamou, disse que queria doar um boné para a gente fazer um sorteio. E quando a gente for sortear os ingressos do jogo do Juventude, naquela live lá que a gente faz, eu vou sortear também esse boné, beleza? Novinho, tá aqui, ó. Tá até com a etiquetinha aqui ainda, ó. Tem valor, tem tudo aqui, beleza? Então você pode ganhar também aí esse lindo boné do Vitória. Beleza? Eu fico estranho de boné, né? Mas vou ficar aqui fazendo esse vídeo de boné. Olha só, meus amigos. A Kaline Passos, ela fez uma reclamação que ela foi com o primo pro Barradão no último jogo. E os banheiros do estacionamento, os mictórios estavam todos entupidos. Então, cobrar aí um pouco mais de atenção aí do pessoal do Vitória, né, para dar uma ajeitada nesses banheiros, né? Porque ninguém merece, né, pessoal? Tem que estar realmente tudo certinho para atender o torcedor muito bem. Outra reclamação é do Wagner, rapaz. Ele disse que o torcedor, quando sai do Barradão, tem que ir andando até o Hospital São Rafael ou até o bairro São Rafael para conseguir pegar o ônibus para ir embora para casa. Então, vamos ter atenção aí, secretaria da prefeitura, né, de mobilidade, de transporte, para dar atenção ao Barradão, porque o torcedor do Vitória, meu amigo, é maltratado demais, viu? Inclusive, Fábio Mota, chamar sua atenção aí, Fábio, para tentar ver essas melhorias para o torcedor, tá bom? E mandar também um grande abraço aí para o Melquisedeque de Brotas, que é o novo inscrito aqui do canal. E também um abraço para o Robson, de Presidente Tancredo Neves. Vou deixar você agora com a entrevista do Rodrigo Andrade,
E aí a gente volta para falar um pouco mais do Vitória, reagir também a essa entrevista e finalizar o nosso vídeo, tá certo? Então fica aí com a entrevista do Rodrigo Andrade. É o Rodrigo Andrade. Chegando aqui falando sobre esse acesso que tá bem perto, né, Rodrigo? Eu acho que o primeiro objetivo foi cumprido, né? Mas a gente não pode relaxar, que a gente quer ficar na história do clube, que é com esse título. E a gente sabe que se a gente ganhar esse título, a gente nunca vai ser esquecido dentro do clube. Fala sobre essa marca aí, cara. 100 jogos, você que saiu do clube e volta muito mais engrandecido. Sim, eu fico muito feliz, isso é muito bom pra minha carreira. É, mas nessa campanha que a gente tá fazendo, né? Eu espero fazer muito mais jogos nesse grande clube que é o Vitória. Tá certo. Então é isso, meus amigos. Lembrando a você que esse vídeo tem um oferecimento de Uniagro, na fazenda ou no estádio, o agro em todos os campos. Um grande abraço para o meu amigo Paulo Gondim. Paulo Gondim, meus amigos, é um torcedor ilustre, torcedor mesmo, sabe, aqueles torcedores do Esporte Clube Vitória, cara que chega junto com o clube. Para quem não sabe aí, né, o Railan está no Vitória hoje porque a Uniagro chegou junto. É, a Uniagro sempre correspondendo aí, ajudando nos pagamentos dos bichos, né? Conforme o próprio Fábio Mota já relatou, também já ajudou em transfer bans. Então, é um grande parceiro a Uniagro, na pessoa aí do Paulo Gondim, tá certo? E nós finalizamos esse vídeo agora pela manhã, mais tarde, logo mais, certamente traremos para você mais conteúdo aqui no canal Resenha do Leão, beleza? E eu fiquei legal de boné, né? Ou não? Eu acho que não. Mas tá tudo certo. Um abraço, rapaziada. Tamo junto.